E aí, amigos, vamos deixar aqui a nossa homenagem a todos os músicos por esse dia 22 de novembro. Dia de Santa Cecília, a padroeira dos músicos. Ando devagar porque já tive pressa e leva esse sorriso porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe? Só levo a certeza de que muito pouco eu sei ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Parabéns! A todos nós.